a essa modulação. Eu creio que já tinha sido consignado na sessão anterior. Nós temos, sobre o mesmo tema, bem mais singela, não é isso, ministro Ricardo Lewandowski? Exatamente. A de 2077, medida cautelar. O Celeste tem a palavra. Senhor presidente, eu já vou para a parte dispositiva. Trata-se da impugnação de alguns dispositivos de uma lei baiana que, na verdade, é uma emenda constitucional de número 7, 19, do 1 de 99, em que o PT perde a declaração de inconstitucionalidade dos artigos 59.5, 228 caput, parágrafo 1º, 230 caput e 238, inciso 6º, do Estado da Bahia. Na verdade, nesta lei, tal como naquelas leis fluminenses que nós examinamos na sentada anterior, estava-se transferindo a titularidade dos serviços comuns de interesse metropolitano para o Estado e também a sua concessão. E como eu me pronunciei acompanhando o voto, especialmente do ministro Gilmar Mendes e de outros que entendiam que a gestão deveria ser compartilhada, assim como Vossa Excelência também se manifestou nesse sentido, ou seja, uma gestão compartilhada dos estados e dos municípios, em suma, senhor presidente, eu estou acompanhando o relator para suspender também os dispositivos que transferem dos municípios ao Estado baiano de forma exclusiva a competência para regular e prestar o serviço de saneamento básico, com as ressalvas propostas pelo ministro Gilmar Mendes. Portanto, meu voto coincide com o do relator para suspender os dispositivos impugnados por essas razões. Alguma divergência? Limito-me a deferir a liminar para suspender a eficácia do artigo 59, inciso 5º, e da emenda constitucional número 7/99, a Carta do Estado da Bahia. E eu faço no que esse preceito estabelece que o que deve ser considerado serviço público de interesse local e, portanto, da competência do município e não do Estado. Então, a liminar que implemento no voto que ora profiro, no tocante apenas ao 59.5 da Carta do Estado da Bahia, com a redação imprimida pela emenda número 7 de 99. Há alguma outra... Caso há impedimentos. Não, está registrado, né? Está a pedido do ministro Toffoli, não votam o ministro Luiz Fux e a ministra Carmen Lúcia. Isso. Eu proclamo o resultado. Foi concedida a medida cautelar para suspender a eficácia dos artigos 59, inciso 15, 228, incluído o seu parágrafo 1º, 230, 238, incluído o seu inciso 6º, vencido o ministro Marco Aurélio, que concedia cautelar em menor extensão. Ministro Gilmar Mendes, ainda sobre o mesmo tema, Vossa Excelência tem vista da ADI 2340, na relatoria do ministro Ricardo Lewandowski. Obrigado. Presidente, em razão do longo tempo desde o início do julgamento, tomo a liberdade de lembrar que se cuida de ação direta com pedido de liminar proposta pelo governador do Estado de Santa Catarina em face dos artigos 1º e 3º da Lei 11.560, 19 de setembro de 2000. No caso, a Lei Estadual torna obrigatória a distribuição de água potável pela Companhia Catarinense de Águas e Saneamento
por meio de caminhões-pipa sempre que houver interrupção no fornecimento normal. Os dispositivos impugnados têm o seguinte teor: fica estabelecido que sempre que ocorrer a interrupção de fornecimento de água potável a seus clientes, desde que não motivados pelo inadimplemento dos mesmos, a Companhia Catarinense de Águas e Saneamento fica obrigada a fazer imediatamente a distribuição do líquido com caminhões-pipa. O descumprimento do disposto na presente lei implica no cancelamento automático da cobrança da conta de água e saneamento no mês que ocorreu a interrupção no fornecimento, ainda que eventual, dos clientes atingidos. Após o veto do chefe do Poder Executivo, o veto foi derrubado e a lei foi promulgada pelo presidente da Assembleia. O Supremo, por maioria, deferiu a medida cautelar, vencidos os ministros Marco Aurélio, então relator, Irmar Galvão, Celso de Mello, Sepúlveda Pretense, Nélio Silveira, em acórdão assim ementado. Água, fornecimento, interrupção, cobrança, afastamento, na dicção da sempre ilustrada maioria, foram 6-5, surgem a relevância do pedido formulado de concessão de liminar e o risco de manter-se com plena eficácia o quadro antinorma estadual que impõe à Sociedade de Economia Mista Estadual a obrigatoriedade de suprir a falta de fornecimento normal de água mediante caminhões-pipa, sob pena de cancelamento automático da conta do mês em que ocorrida a interrupção. Prestadas as informações, a Advocacia-Geral da União e a Procuradoria-Geral manifestaram-se pela procedência da ação. Iniciado o julgamento, o ministro Lewandowski, então, agora relator da matéria, apontou duas questões essenciais a serem enfrentadas, quais sejam: saber se a distribuição de água constitui ou não um serviço de natureza local de competência de municípios e se, no regime de concessão, o estabelecimento de normas quanto ao serviço concedido constitui atribuição privativa do poder concedente ou se a matéria pode ser disciplinada por lei estadual, uma vez que o Estado de Santa Catarina detém o controle do capital social da companhia prestadora do serviço. Após o voto do relator julgando a ação procedente, o ministro Menezes de Direito apontou julgados anteriores da Corte e constatou na lei impugnada vício formal de incompetência do Estado-membro para regular a matéria. Em seguida, a ministra Carmen Lúcia proferiu o voto em que acompanhou o relator. Após o pedido de vista, o ministro Eros apontou relevantes questões atinentes à relação entre o interesse local e a prestação de serviço público nas regiões metropolitanas, votando pela procedência da ação direta. Dando seguimento ao julgamento, o ministro Aires Brito acompanhou o relator. Em razão da complexidade do tema, pedi vista para melhor exame da matéria. Conforme esclarecido, a lei estadual obriga a Companhia Catarinense de Águas e Saneamento, Sociedade de Economia Mista, controlada pelo Estado, a fornecer água potável por meio de caminhões-pipa sempre que a distribuição for interrompida sob pena de cancelamento automático da cobrança da conta referente ao mês em que ocorreu a interrupção, ainda que eventual. O voto vista proferido pelo eminente ministro Eros Grau indicou a complexidade do serviço público de fornecimento de água e saneamento básico, principalmente nas regiões metropolitanas, hipótese na qual, além do interesse local, haveria o chamado interesse metropolitano de caráter intermunicipal. Nos autos da ADI 1842, que discute a questão do serviço de saneamento no âmbito das regiões metropolitanas, micro-regiões e aglomerados urbanos, sustentei que o estabelecimento de regiões metropolitanas não significa simples transferência de competências para o Estado e que caberia a órgão colegiado que congregue tanto o Estado quanto os municípios envolvidos regular e fiscalizar a execução do serviço de saneamento, definindo, inclusive, as formas de sua concessão, política tarifária, instalação de subsídios cruzados, etc. Naquela oportunidade, ressaltei que a Constituição conferiu ênfase aos municípios ao mencioná-los como integrantes do sistema federativo e ao fixar sua autonomia junto com os Estados e o Distrito Federal. De forma geral, a autonomia demanda a pluralidade de ordenamentos e a repartição de competências. Em seu clássico estudo, o professor Baracho bem assentou que a autonomia pressupõe poder de direito público não soberano, que pode, em virtude de direito próprio e não em virtude de delegação, estabelecer regras de direito obrigatórias. Depreende-se que a essência da autonomia municipal contém primordialmente a autoadministração, que implica a capacidade decisória quanto aos interesses locais, sem delegação ou aprovação hierárquica e autogoverno. Evidentemente, o mínimo de competências materiais municipais depende do contexto histórico e circunscreve-se ao interesse predominantemente local, ou seja,
aquele interesse que não afeta substancialmente as demais comunidades. No caso, não se cuida de regiões metropolitanas, mas de lei estadual disciplinando o fornecimento de água para todos os municípios do estado de Santa Catarina. É certo que o plenário apontou o relevante interesse social e a competência municipal para a concessão de serviço de distribuição de água no julgamento das medidas cautelares nas ações diretas 2229, relator ministro Moreira Alves, 2337, relator ministro Celso de Mello. Esta última pertinente também ao estado de Santa Catarina. Os arestos possuem as seguintes emendas. Os Estados-membros que não podem interferir nas relações jurídico-contratuais estabelecidas entre o poder concedente, quando este for a União ou o município, e as empresas concessionárias, também não dispõem de competência para modificar ou alterar condições que, previstas na licitação, acham-se formalmente estipuladas no contrato de concessão celebrado pela União, de um lado, aquela energia elétrica, né, com as concessionárias, de outro, notadamente se essa ingerência normativa, ao determinar a suspensão temporária do pagamento das tarifas devidas pela prestação de serviços concedidos, serviços de energia elétrica sob regime de concessão federal e serviços de esgoto e abastecimento de água sob regime de concessão municipal, afetar o equilíbrio financeiro resultante dessa relação jurídico-contratual de direito administrativo. E na outra ação, da relatoria do ministro Moreira Alves, também ficou assente que plausibilidade jurídica da arguição de inconstitucionalidade com base na alegação de afronta aos artigos 175 caput e parágrafo único 1, 3 e 5 e 3721, todos da Constituição Federal, por quanto lei estadual máxime, quando diz respeito à concessão do serviço público federal ou municipal, como ocorre no caso, não pode alterar as condições da relação contratual entre o poder concedente e os concessionários sem causar descompasso entre a tarifa e a obrigação de manter serviço adequado em favor dos usuários. Caracterização, por outro lado, do perículo em mora, liminar deferida para suspender ex nunca a eficácia da Lei 11.462 do Estado do Rio Grande do Sul. No entanto, é preciso destacar as peculiaridades do serviço de fornecimento de água, de forma especial, e saneamento básico, de forma geral, que podem impactar profundamente as demais comunidades, em razão da própria distribuição geográfica de lençóis freáticos, bacias hidrográficas, mananciais, rios, etc. Nesse sentido, a competência para promover a melhoria das condições de saneamento básico é comum da União, dos Estados e municípios. Recentemente, digo eu ainda, a Lei Federal 11.445, de 2007, em atendimento ao comando do artigo 21.10 da Carta Magna, fixou diretrizes sobre saneamento básico, definindo nos seguintes termos, e falo, prefeito desta lei, considera saneamento básico conjunto de serviços, infraestrutura e instalações operacionais de abastecimento de água potável, constituído pelas atividades de infraestruturas, instalações necessárias ao abastecimento público de água potável, desde a captação até as ligações prediais e respectivos instrumentos de medição. Esgotamento sanitário, constituído pelas atividades de infraestrutura e instalações operacionais de coleta, transporte, tratamento e disposição final adequados dos esgotos sanitários, desde as ligações prediais até o seu lançamento final no meio ambiente. Limpeza urbana e manejo de resíduos sólidos, conjunto de atividades, infraestruturas e instalações operacionais de coleta, transporte, transbordo, tratamento e destino final do lixo doméstico e do lixo originário da varrição e limpeza de logradouros e vias públicas, drenagem e manejo das águas pluviais urbanas, conjunto de atividades, infraestruturas e instalações operacionais de drenagem urbana de águas pluviais, de transporte, detenção ou retenção para o amortecimento de vazões de cheias, tratamento e disposição final das águas pluviais drenadas nas áreas urbanas. Não há dúvida quanto à complexidade e à importância da prestação de serviços de saneamento básico. Por um lado, as próprias circunstâncias naturais, bem como o elevado custo para a adequada prestação do serviço público e, principalmente, para a instalação e manutenção da infraestrutura necessária, como canais, tubos, em paralelo para amplo abastecimento de água e recolhimento de esgoto, estruturas de drenagem de águas pluviais, estações de tratamento, etc., demandam expressivos aportes financeiros, além de condições técnicas, que nem sempre estão ao alcance da grande maioria dos municípios brasileiros. Além disso, o serviço de saneamento constitui monopólio natural, pois os custos fixos de implantação e manutenção do sistema são tão elevados que uma única fornecedora pode atender a toda a demanda com custo menor que múltiplas fornecedoras. Assim, a configuração do monopólio natural revela não só ser inexequível o estabelecimento de concorrência na prestação do serviço de saneamento básico,
como também indica que a reunião da demanda de municípios limítrofes pode reduzir custos e tornar o serviço mais atrativo para concessionários privados. Notoriamente, poucos são os municípios que, por si sós, têm condições de atender adequadamente a função pública de saneamento básico. Normalmente, o próprio acesso aos recursos hídricos depende da integração das redes de abastecimento entre diversos municípios. Captação, tratamento, adução, reserva, distribuição e, posteriormente, recolhimento e condução do esgoto, bem como sua disposição final, indicam várias etapas que usualmente ultrapassam os limites territoriais de um dado município. Ademais, raras comunidades compreenderiam isoladamente poder aquisitivo suficiente para atrair o interesse de concessionários privados ou para custear diretamente a prestação de serviços inerentes ao saneamento básico. Por outro lado, a inadequação na prestação da função pública de saneamento enseja problemas ambientais e de saúde pública que afetam comunidades próximas, principalmente nos casos em que se verifica o fenômeno da conurbação. O vínculo entre saneamento básico e saúde pública é tão estreito que a própria Constituição atribuiu competência ao SUS para participar da formulação da política e de execução das ações de saneamento básico, artigo 200, inciso 4. Dessa forma, a função pública de saneamento básico frequentemente extrapola o interesse local e passa a ter natureza de interesse comum, apta a ser tratada não só pela legislação municipal. Com efeito, a integração do planejamento e da execução do saneamento básico de agrupamento de municípios não só privilegia a economicidade e a eficiência dos recursos naturais e financeiros, aproveitando, por exemplo, estação de tratamento e redes de distribuição e coleta para diversas comunidades, como permite subsídios cruzados, isto é, a compensação de déficit na prestação de serviço em determinadas áreas com o superávit verificado nas áreas de maior poder aquisitivo. Registre-se que essa integração pode ocorrer tanto voluntariamente, por meio de gestão associada, empregando convênios de cooperação ou consórcios públicos, consoante os artigos 3º, 2 e 24 da Lei Federal 11.445, de 2007, e 241 da Constituição Federal, como compulsoriamente nos termos previstos na Lei Complementar Estadual que institui as aglomerações urbanas. Por óbvio, o modelo funcional de saneamento básico não deve ignorar as indispensáveis fontes de recursos hídricos. No Brasil, a Lei Federal 9.433, de 97, estipulou como fundamento da política nacional a administração dos recursos hídricos em função das bacias hidrográficas. Com efeito, a bacia hidrográfica deve ser o núcleo da unidade de planejamento e o referencial para toda a ação de aproveitamento de recursos hídricos, inclusive saneamento básico, uma vez que consiste no elemento determinante para a viabilidade e racionalidade do sistema. Ressalta-se que o artigo 1º, inciso 6º da Lei 9.433, também prevê como fundamento a gestão descentralizada dos recursos hídricos com a participação do poder público, dos usuários e das comunidades. Nesse sentido, pode haver situações em que a disciplina da distribuição de água e da prestação de serviço de saneamento básico exija não a lei municipal, mas lei estadual ou federal, razão pela qual não entendo que se configure em constitucionalidade formal de toda a lei estadual que trate de distribuição de água. No próprio caso da ADIM 1842, que cuidava das regiões metropolitanas, que acabamos de decidir, entendi que o serviço de saneamento básico constituía interesse coletivo que não poderia estar subordinado à direção de único ente, mas deveria ser planejado e executado de acordo com decisões colegiadas das quais participem tanto os municípios compreendidos como o Estado federado. Portanto, naquela oportunidade, votei para que o poder concedente do serviço de saneamento básico devesse ser dirigido por estrutura colegiada, instituída por meio de lei complementar estadual, em que a vontade de um único ente não fosse imposta a todos os demais entes participantes. No caso concreto, porém, limita-se a examinar a determinação de abastecimento via carro-pipa nas hipóteses de interrupção da distribuição ordinária de água, sob pena de tornar inexigível a cobrança da tarifa. Não se verifica, portanto, situação excepcional que supere o interesse local da distribuição de água de competência legislativa municipal nos termos do artigo 30, inciso 1 da Constituição Federal. Dessa forma, entendo que, ainda que a lei impugnada tenha o claro intuito de proteger o usuário do serviço, a norma estadual adentra a matéria de competência dos municípios em patente inconstitucionalidade formal, aqui visto de
incompetência. Com essas breves considerações, confirmando o entendimento adotado pelo Tribunal no julgamento da medida cautelar, voto no sentido da procedência desta ação direta, com a consequente declaração de inconstitucionalidade da Lei 11.560 do Estado de Santa Catarina, acompanhando o cuidadoso voto proferido pelo eminente ministro relator. Como anunciado pelo ministro Gilmar Mendes, funcionei como relator no tocante à apreciação do pedido de concessão de cautelar. E, na oportunidade, fiquei vencido no que não implementava a liminar. Acompanhei o Rosa dos ministros Celso de Mello, Sepúlveda Pertence e Nery da Silveira. O score se mostrou um score, deferindo a liminar, um score muito apertado, de 6 votos a 5. E já agora estamos no julgamento final. Nós acabamos de decidir que, em se tratando de fornecimento de água e também em se tratando de esgoto, a competência para reger a matéria não é municipal. A competência, ela se irradia. Mas, no caso concreto, há outros aspectos que precisam ser considerados. O fornecimento pela Companhia Catarinense de Água, ele abrange vários municípios. E essa companhia, ela é estadual. Ou seja, é uma sociedade de economia mista na qual o Estado detém a maioria das ações. O pano de fundo, água, para mim, pelo menos, é um produto essencial. Há uma relação jurídica que se mostra comutativa entre a empresa e aqueles que são beneficiários da água. E aí o legislador catarinense, a meu ver, no campo da mais absoluta razoabilidade, previu que, no caso de interrupção do fornecimento de água, deve a companhia continuar fornecendo essa água de forma precária, é certo, porque não é mediante canalização, é mediante caminhão-pipa, aos beneficiários. E aí previu, para o caso de não ser observada essa necessidade maior de fornecimento mediante caminhões-pipa, previu a lei que haveria, deixando a companhia, portanto, de honrar o compromisso de fornecer água, haveria a suspensão da cobrança da conta, sob pena de chegasse até mesmo ao enriquecimento sem causa. Então, presidente, eu penso que não cabe aqui definir-se a competência para normatizar a matéria, seria das câmaras de vereadores individualmente ou da Assembleia, porque se trata de uma empresa, repito, estadual. E, em segundo lugar, eu estou convencido de que a corrente minoritária formada por votos de 4 colegas mais o meu, a corrente minoritária que surgiu quando da apreciação do pedido de concessão de liminar, indeferindo-a, é a corrente mais consentânea. Com a ordem natural das coisas, tem uma força insuplantável, e também com a Constituição. Por isso, não quero tomar o tempo dos colegas, não desejo convencer quem quer que seja, mas entendo que o pano de fundo é da maior importância. Reafirmo o voto que proferi, não só ao indeferir a liminar, como também ao julgar improcedente o pedido inicial formalizado. Ministro Teori. Senhor presidente, nesse caso específico, a questão não está propriamente ligada a saneamento básico em região metropolitana. É uma lei
de âmbito estadual e, nesse caso específico, com a vênia do ministro Marco Aurélio, penso que a lei desbordou da sua competência legislativa própria, de modo que eu acompanho o relator. Ministro Celso. Realmente, compus a corrente minoritária quando da apreciação do pedido de medida cautelar nestes autos, na honrosa companhia, como aqui foi lembrado. Cobrar o seu apoio. Dos eminentes ministros. Mas na honrosa companhia dos eminentes ministros Marco Aurélio, Ilmar Galvão, Nérida Silveira e Sepúlveda Pertence, num julgamento em 2001. Posteriormente, em 2002, após maior reflexão, e sendo relator eu próprio da ADIM 2337, oriunda de Santa Catarina, adotei posição que me parecia mais compatível com o sistema de repartição material de competências legislativas no âmbito do Estado Federal, em precedente que aqui já agora acaba de ser lembrado pelo eminente ministro Gilmar Mendes. Eu tenho para mim, senhor presidente, com toda a vênia, que se impõe mesmo a procedência da presente ação direta, uma vez que, a despeito, a despeito do extremo valor da água como um bem comum que deve ser acessível a todos, na verdade, nesse contexto em que se delineia esta discussão, a atribuição privativa exclusiva para legislar e para dispor sobre a matéria compete ao município, considerada a cláusula inscrita no inciso 1º do artigo 30 da Constituição Federal, não interferindo no desempenho dessa competência normativa o fato de o município haver celebrado com a CASAN, que é uma sociedade de economia mista estadual, um contrato de direito público, à semelhança do que ocorre no Estado de São Paulo em relação à Sabesp, que é a Companhia de Saneamento Básico do Estado de São Paulo. A celebração desse contrato de direito público não basta, por si só, para deslocar, para alterar a regra constitucional de competência que dispõe sobre a atribuição exclusiva do município para a normação, para a disciplinação de matérias de seu preponderante interesse. A mim me parece que as razões agora expostas pelo eminente ministro Gilmar Mendes, na linha do que já afirmaram o eminente ministro Ricardo Lewandowski, a mim me parece que essas razões justificam o reconhecimento da ilegitimidade constitucional da lei em questão. Por isso, pedindo vênia, eu julgo procedente a apresentação direta. Também eu julgo procedente a ação direta, acompanhando o voto do relator, do ministro Lewandowski e dos demais. Proclamo o resultado. Ação julgada procedente por decisão majoritária, vencido o ministro Marco Aurélio. Com relação à ação, ao feito anterior, de 2077, eu gostaria de corrigir a proclamação. Parece-me que a conclusão do voto do ministro Lewandowski era no sentido de suspender apenas o artigo 59, inciso 5º e o caput do artigo 228. Não é isso? Acompanhando o relator. Creio que o voto dos demais também, os votos foram nesse sentido.
O meu voto no sentido da suspensão apenas do 59. Já havia sido. Não é que Vossa Excelência anunciou que os demais votaram no mesmo sentido. Vossa Excelência apenas suspende o 59, não é? Ministro...